Fala pessoal, beleza? Voltei aqui com mais um vídeo de Bully. E se vocês estão gostando dessa série, não se esqueça de deixar o like, tá? Porque com o seu like que eu sei que vocês querem ver mais vídeos de Bully, ok? E se esse é o primeiro vídeo que está assistindo, na descrição desse vídeo e no card vai ter um link para a reprodução da minha série de Bully. Lá você pode ver todos os vídeos dessa série até o momento, beleza? E também não se esqueça de conferir os links dos canais parceiros, que está tudo aí na descrição do vídeo e também no card. O canal do Ruberson Ribeiro e do Raposa Cinética, beleza? Então não esqueçam de ir lá no canal deles e se inscrever para poder dar uma força para eles também. Então vamos lá, né? Continuar aqui a nossa série de Bully. Beleza. Tem uma missão só? Preps Vandalized. Vandalized, sei lá. Vandalized. E é, como. Eu não me lembro muito o que aconteceu no último vídeo, porque faz um tempo que eu não jogo já, tá? Eu só sei que deu BO, sim, deu BO em todas as facções e a gente tem que arrumar as tretas, só isso que eu me lembro. Beleza, estamos chegando já aqui, ó, no clubinho de boxe deles e vamos ver qual que é a treta. Oh, here he is, Mr. Big. Yeah, it was you, creep. What was me? Don't play innocent with us. I tried that when father caught me with Nanny. He gave me a good thrashing, and I've got half a mind to give you one. Hey, look, just get to the point. Someone stole our boxing trophies, buddy. They were heirlooms. Well, it wasn't me, rich boy, so relax. Well, if it wasn't you, then who was it? I bet it was those greaseballs. I know it, they've always hated us. It's so much for peace in our time, Popper. Just great. Let's get them. Yes, it's time to teach those poor, disrespectful scum a lesson. Wait, relax. Maybe it wasn't them. Maybe it was someone else. Nobody hates us. Apart from them. Oh yeah, they do. Everyone hates you. You're all awful. Oh, la-dee-da. Now he tells us. You are pathetic, Hopkins. You're not a leader. Out of my way. Come on, men. Let's go! Okay. It's war! Hold on. Wait here. I'll go get your trophy back from those grease balls. Oh, man. Beleza, qual que é a missão? É, não me deram nada. Ah tá, vá até os esconderijos dos Greasers e New Coventry. Pelo que eu entendi, parece que os Greasers roubaram, né, a sala de troféus dos Mauricinhos. E sobrou pro Jimmy, né, que é o fodão aí, né, o pica das galáxias aí, das gangues, ir lá buscar a parada. Mas antes, né, deixa eu mostrar pra vocês aqui a paradinha nova que eu ganhei, né, jogando em off, né, agora que acabou as aulas de uma vez por todas. Eu tô livre pra jogar em off, né, e ó, dá pra ver daqui já, hein. Olha lá, olha que delicinha. Kart. E é nóis, mano, esse aqui é o que tem de melhor aqui pra gente se locomover pelas cidades. Rapidinho a gente chega lá agora. Aí da frente! Quase que eu atropelei a guri, velho. Me atrapalhando. Olha, rapidinho, cara. Ô, coisa boa, velho. Enfim, estamos chegando já. Nossa senhora, eu sou muito rápido. Sou muito velocista. É só ver a treta que vai ser, velho. Pra onde que eu vou agora? Vem pra cá. Nossa senhora. Sou bom demais, velho. É o rei do drift. Sai da frente, veinha! Oh, caramba, essa veinha fica na frente, mano. Tá, parece que é aqui. Ah, sai fora! Sai fora! All right, Vance. Did you guys steal the Preppy's trophies? No way, man. After the townie's been saying all that stuff about Lola and made Johnny crazy, we don't care about those stuck-up jerks. The townies? Really? Yeah, and Johnny says you're no friend of ours anymore. But since you got him out, I'll let you walk away from this meeting. Well, since I already beat you, I guess I believe you. Ok, parece que não foi os coisas, né? Eles falaram que foram os Toninhos que pegaram os troféus dos Mauricinhos, né? Os Tones. Chama eles de Toninho que é mais fácil. A gangue do Toninho foi roubar o troféu dos caras. Esse maluco aqui, ó. Ah, tiozão, fica na frente, velho. Caramba. Os caras não prestam atenção na rua. Já falei que calçada é lugar de carro, né? Lugar de pedestre. Enfim. Opa! É aqui? Ah, é aqui, ó. Esconderijo dos Toninhos.
sentar a porrada em todo mundo agora. Ok, contra os Toninhos. Ah, tem que tirar foto. Como é que agacha? Ui, garoto. Que eu posso matar eles? Acho que não dá nada não, né? Ó a batata! Vixe, nossa senhora. Porque eu tenho que tirar foto deles fazendo coisa errada. Ó a batata! Fica aí, filho. A batata aqui, o bagulho come solto. Só que se eu não me engano, eles não podem me ver. Então vamos ter que subir em algum lugar. Ah, é aqui mesmo. Que a gente sobe. Cadê a escada, bicho? Era pra ter uma escada em algum lugar que a gente pega um atalho pela lateral. Eles estão... É, gente, eu não lembro onde é que tá, tá? Eu só... Aqui, ó. Sabia que tinha uma escada, pô. Eu lembro que se a gente chegar perto, a missão fracassa. Eles não podem ver a gente vendo eles fazendo palhaçada, né? Você lembra de que eles colocaram... Apareceu rato na biblioteca? Então, ó, foram eles que colocou ali, ó. Eles estão pegando o rato pra fazer outra palhaçada, né? Tipo aquela que fez na biblioteca com os nerdão. Tá lá. I heard rats actually like to eat books. Man, wouldn't that be awesome? Ok. Cadê? Tem uma... Cadê a escada, bicho? Cadê a escada? Eu não vou descer por ali nem a pau. Ok, tem uma... Nossa, que zoado. Tem uma conquista de chutar os túmulos. Se eu não me engano, aqueles túmulos estão por aqui. Conquista não, né? Colecionável. Se eu não me engano, aqueles túmulos estão por aqui. Em algum lugar aqui tá os túmulos. Não lembro na onde. Também nem lembro se aparece nessa missão. Só sei que tá aqui. Mas enfim, agora a gente vai achar os troféus dos caras, né? Eles estão fazendo umas barbaridades lá com os troféus deles. Chega lá que vocês vão ver. Olha meu kart aqui. Eu achei que era GTA, mano. Apertei os dois gatilhos pra olhar pra trás. Ó o Toninho! Gangue do Toninho aqui não tem vez não, hein? Ok, pra cá. Aproveitar que eu tô aqui, né? Deixa eu... Deixa... Ei, aí sim, hein, Jimmy? É nóis. A minha marca aqui. Eu gosto de esporte, mas eu não tenho cérebro. Ah, é igual dos valentões, pô. Enfim, ó os caras ali, ó. Fotografe os Toninhos botando fogo nos troféus, né? Estragando os troféus. Stolen, não sei o que é Stolen. Os caras roubou o troféu dos Mauricinhos e tacou fogo, mano. Olha os caras. Esse dos caras é ruim. Pô, os Toninhos na foto aqui, né? Que é pra mostrar que os Toninhos tá fazendo barbaridade. Beleza. Primeira vez que eu fiz essa missão, cara, eu fiquei perdidaço. Porque eu não sabia o que tinha que fazer. Eu não sabia inglês. E não sabia o que significava pictures, né? Aí eu tive que ir lá na Lan House, né? Porque eu não tinha computador. Lá, na época eu fui lá na Lan House. Só pra pesquisar o que era pictures, mano. Vocês têm uma noção. Porque eu não sabia o que era pictures. Eu escrevi o que eu tinha que fazer no meu objetivo, escrevi lá no Google. E saiu, né? Pictures, que é imagens. Aí que eu fui sacar que era... Onde que eu tenho que ir, gente? Aí que eu fui sacar que era foto. Ah, tá. Tem que voltar. E por onde que eu volto? É por aqui? Ah, tiozão. Aí que eu fui sacar que era foto, mano. Se falar pra você, foi trash aquela época. Eu acho que eu errei o caminho. Ainda me lembro que na época, cara, o YouTube era de estrela. Não era nem like, era estrela, né? 5 estrelas. Foi nessa época aí, faz tempo pra caramba. Hoje eu tenho 22 anos. Na época eu tinha, sei lá, 14. Faz tempo pra caramba. Mas enfim. Tá vendo? Com o kart é rapidão, mano. Rapidão vai chegar lá. Vou precisar nem cortar. Sai da frente, ei, tiozão! Sai da frente. Não precisa nem cortar, mano. Rápido. Ei, tiozão, sai da frente! Ó, o tiozão tá esperto, hein? Rapaz. Vamos por aqui. Tiozão. Uia, tiozão tá desviado. Nossa, eu sou o rei do drift. Vamos dar um troféu de drift aí, que eu sou drifteiro. Aê, caramba, meu Deus do céu. Esse cara não tem mais respeito, gente. Ô, caralho. Foi mal. Corinthians. Ih, não buzina. Well, Pauper, what did you find? Yeah, who took our trophies? Don't tell me. It was the Tooth Fairy. Yeah, either it was the Tooth Fairy or the Greaseballs. I wonder which one. Actually, trust fund babies. It was neither. It was those townies. Which townies? The ones who hang out by the factory. Them? Why would they steal our trophies?
Don't talk crap, Hopkins. I'm not. I've got a picture to prove it. Why? They don't have any problems with us. Yeah, poor kids just love rich kids who act like stuck-up jerks, don't they? Listen, you overfortunate numbskull. They did everything. Put Johnny Vincent in the home, let the rats out of the library, everything, including your trophies. Why? Because I listened to Gary. So it is your fault. No, it was Gary's fault. You, my friend, have got delusions of grandeur. Nobody cares about you or Gary. You're ridiculous. Come on, Biff. Let's leave this king of the school to his pathetic little fantasies. You are an idiot, Hopkins. I've got a photograph. You know what you can do with that, don't you? Caramba, hein? Ser o rei da escola não tá significando mais nada, hein? O Jimmy tá só dando mancada. Mancada não, ele tá tentando consertar as coisas, mas os caras não querem aceitar a parada. E agora, acabou as missões, ó. Zeramos o jogo, acabou as missões. Quando acaba a missão... Olha, ia roubar meu kart, mano. Que safado. Além de ser rico, é ladrão ainda, mano. Ah, é. Normalmente o povo rico é ladrão, né? Mas enfim. Acabou as missões, ó. Zeramos o jogo. É isso aí, é nóis, Corinthians. Eu vou ficar andando aqui e ver se aparece missão, né? Pô, por que, que não tem missão? Foda que eu tô meio sem tempo pra gravar, né, cara? E acontece uma dessa ainda aqui que eu vou fazer. Enfim, eu vou... caramba, fica na frente, velho. Tem mais respeito essa cidade. Eu vou ficar zoando aqui, tá? Até anoitecer. Se não aparecer nada, eu durmo e aí vamos ver se aparece alguma coisa, né? E é isso aí. Ok, pessoal. Apareceu mais uma missão, né? Lá no território dos Toninhos. Chama Smash It Up. Sei lá, esmagando pra cima. Sei lá o que significa isso. Mas enfim, é um território novo, né? O território dos Toninhos. Vamos lá ver o que vai ser essa missão, né? Só aparece de noite. Deve ser alguma missão cabulosa. Se não for missão com a Zoe lá, tá bom, né? Porque aquela Zoe é vida louca da cabeça. A gente vai acabar se entretendo, vai acabar fazendo, arrumando confusão com aquela menina lá ainda. Ai, meu Deus. E vai ser ela mesmo, ó. Certeza que é na casa dela. Onde eu tô indo? Ó, a borracha! Nossa, perdidaço. Vai pegar a borracha. Cara, veste! É a casa dela mesmo, ó. Ah, a casa dela. Vamos ver o que vai ser a arte. Hey, what you looking at? Hey, Zoe. You wanna have some fun, tough guy? What kind of fun? Not that kind. I only date older men or junkies. They're so romantic. Come on, what's wrong with me? Well, everybody hates you. You're a little twerp. You dress terribly. But apart from that, nothing. Oh, okay. Good. Why don't we play a little game? Come on. By older men, I hope you don't mean Mr. Burton. Hey! Beleza, eu já até sei que missão que é essa já. É a competição de quem quebra mais coisa. A gente vai entrar aqui no depósito e quem quebrar mais coisa num determinado tempo, se eu não me engano, ganha. All right, Jimmy. Here we are. A warehouse full of expensive looking junk. It makes it much more satisfying that all this is Spencer shipping. Wait, isn't Tad's last name Spencer? Yup, and now we're gonna play a little game. Whoever smashes up the most stuff wins. Beleza, vamos lá. Como eu disse, ó, os túmulos estão aqui, ó. Então, quem quebra... Depois eu volto aqui pra quebrar... Ai, meu Deus. Depois eu volto aqui pra quebrar os túmulos. E é isso aí. Vamos sentar a porrada aqui em tudo, ó. Temos que quebrar mais que ela, mas ela tá ganhando de mim. Minha vida louca, mano. Essa quebra as coisas, hein. O negócio é quebrar as coisas a cara. Vamos quebrar um... Esses negócios aqui, ó. Que isso aqui é cara pra caramba. Nossa, olha como que é caro, velho. Tem uns vidros ali na frente também que eu vou falar pra você, hein. É caríssimo. Ó a TV, o preço da televisão. Nossa senhora. Faz caixa aqui não vale nada pegar esse pau aqui que eu... Quebrar as coisas com o pau. Ó o tanto que vale o vidro, mano. Ô, louco. Acho que tem um limite. Eu não sei, acho que é 4 mil de dano. Sei lá. Ô, Jimmy. É o vidro, Jimmy. Vai perder pra mulher, bicho. Toma vergonha na sua cara. Sai fora! Quebrar tudo esses vidros aqui. O Dog chega uma hora que vai... Acho que vai chegar uma hora que vai acabar as coisas aqui embaixo. Ó, a Zoe tá presa, mano. Ela não tá quebrando mais nada. O que tá acontecendo com a Zoe?
Pagando 350, será que ela tá enroscada em algum canto? Aí fica muito fácil. Ela tá dando uma colher de chá pra mim. Rapaz, essa televisão é cara, hein? Olha isso. Quebrar tudo aqui que eu sou vida louca. Eu quebro tudo. Vou pegar esse pau aqui que eu vou quebrar mais coisa ainda que esse pau na mão. É, a Zoe eu acho que ela parou de brincar, né? Porque empacou. E como eu tô com pressa, eu não vou... Ah, tem que ver, mano. Deixa eu ver se eu acho ela. Deve estar enroscada em algum canto. Ah, tem tempo ali, ó. Tem um tempo ali pra gente quebrar as coisas. Como eu tô com uma vantagem gigantesca, deixa eu ver. Onde que essa mulher tá, gente? Ah, ela tava presa mesmo, ó. Ah lá. Olha, só vai me sabotar, mano. Tem que ir no segundo andar agora. Quebrar a estufa. Olha a guria, mano. Ela tava enroscada mesmo. Não sei se vocês viram. Acho que deu pra ver, né? Quebrar a estufa. O que essa estufa aqui dá um dinheiro do caramba? Cadê a estufa? É lá em cima. Eu vou perder pra Zoe, mano. Ah, não. Ela tava... Ele tá quebrando. Sai fora, Zoe. Eu que amo mais ainda. Ixi, Jimmy. Você é vesga, hein, Jimmy? Nossa, que pau torto. Ah, mas tá mentiração comigo. Quebrar isso aqui que é caro. Olha, a mulher tá indo pra frente, hein. Caramba, a mulher tá braba. Brabíssima. Ah, ela deixou um vidro aqui pra mim. Valeu. Nossa. E o tempo tá comendo. Quase acabando já. Tem umas paradas aqui do outro lado também que é caro, hein? As estátuas ali. Vamos quebrar. Tô ganhando, né? Tá com 3, quase 3 mil já. Nunca que ela vai ganhar de mim agora. Se eu parar de quebrar as coisas, eu ganho ainda. Não, Jimmy. Quebra direito, pombas. Olha o preço desse negócio. Oh, ixi. Estrepei todo. Sofá também é caro. Saco de cimento. Será que é isso aqui? Adubo? É, eu acho que a Zoe perdeu, né? Infelizmente. Eu sou o mestre de quebrar as coisas, não tem jeito. E o Jimmy é quebrador, mano. O cara destrói tudo. Mas ela quebrou bastante coisa, ela tá com 2 mil, pô. Tirando o fato que ela ficou enroscada, é que ela quebrou bastante coisa. Vamos quebrar isso aqui, pra ver se... Já adianta o passo aqui. Mas acho que não vai dar tempo de eu quebrar tudo. Depois eu volto aqui e quebro o resto. Rapaz, essas lápides custam dinheiro, hein? Nossa. Okay. Enough. You win. You sure know how to have a good time, Zoe. This is the best. Tá lá, 60 conto, mano. A gente deu mais de 4 mil dólares de prejuízo. Caramba. A Zoe indo embora ali, ó. Desapareceu, tenho certeza. Mas é isso aí. Aparece agora, acabou as missões de novo. Ó. Zeramos de novo. Acabou as missões de novo, né? Aproveitar que eu tô aqui. Deixa eu já quebrar essas paradas aqui. Vai adiantar o passo. O que eu vou ganhar de novidade? Eu não sei, né? Talvez eu ganhe uma lápide dessa lá no meu quarto. Não sei. Mas é nóis. Mais uma. Edna... Ah, a máscara da Edna a gente ganhou. Nossa, mas a gente quebra túmulo e ganha a máscara da Edna, cara. Não, louco. Já que a mulher é tão bonita assim que... Destruindo o túmulo, ganha a máscara dela. Mas enfim, deixa eu ir pra minha casa, que eu não sei onde é que é. Pra cá. É isso aí, pessoal. Vou finalizar o vídeo, eu acho. Tô com 27 minutos de gravação. Deve estar uns 20 minutos agora de vídeo. Não sei. Vou finalizar o vídeo por aqui mesmo. As missões sumiu. E eu vou ter que ficar esperando aqui. Eu não tô com muito tempo pra gravar. Deixa eu ver se tem um quarto aqui. Que eu... Ah, aqui, ó. Eu já mostro pra vocês a máscara da Edna. Cadê? Ah, Wool Hat Beach Urban City Antarctica. Tá, Union. O que é isso aqui? Ah, tá. Cowboy, Crash, Luxury, Bike, Mascote, Graduation, Devil Horn. Ah, isso que eu peguei alguma coisa? Strange Hat? O que é isso aqui? Não, pra trás. Strange Hat. Chapéu estranho. Ah, comprei lá também no bagulho. Edna Máscara. Tá lá, ó. A máscara da Edna, bicho. Igualzinha, meu Deus do céu. Outra coisa também que eu ganhei, ó, foi um shortinho. Cadê? É isso aqui? Novel Watch. Ah, não, isso aqui é o braço, mano.
Com a perna. Texugo, skull shorts, track, tiny. Acho que é cuequinha. Skull, tig, ride jeans. Ah, isso aqui, ó. Running shorts, que eu ganhei pra andar de skate, ó. Ganhei esse shortinho aqui de pegar rapaz, ó. Shortinho de corrida. E tá aí. Deixa eu sair. E é isso aí então, pessoal. Vou ficando por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado demais desse vídeo. Lembrando que se gostou, não esqueça de deixar o like, tá? Porque é com o seu like que eu sei que vocês querem ver mais vídeos de Bully. E também não esqueça de conferir a lista de reprodução da série de Bully, que assim você vai ver todos os vídeos até o momento. E mais uma coisa, né? Não se esqueça também de conferir os canais parceiros, tá? O canal do Ruberson Ribeiro e o do Raposa Cinética. Tudo isso que eu falei tá na descrição do vídeo e no card. Então é isso aí, tá? Eu vou ficando por aqui. Fui e até mais. Fui!